força bruta! Me empurrar desse jeito só me esquenta e não fura nada! Caramba! Quer perfurar concreto com broca errada e ainda acha estranho quando eu travo? Pois é, depois falam que eu sou fraca, mas ninguém respeita meu limite nem meu uso. Agora sim, parceiro. Broca certa, pressão leve e eu faço o trabalho sem reclamar. Amigo, não é mágica, é o uso correto. Me trata direito que eu resolvo rápido o seu problema. Não destrua sua próxima ferramenta! Siga o Em30 Segue!